Ainda bem que você trouxe. Aqui, Pi. Olha, Não. Ele ainda tá com um pedaço de pão na boca. aqui, aqui. Sai da parede. E comeram. Aí. Lula. Lula que não é o presidente. É o cachorro do sorriso. Dá uma sorridinha aí, dá. Antes ele ria, né? Ó agora, ó. O dente dele caiu tudo, ó. Daqui de baixo, ó. Nossa senhora. Aí ele ria, os dentes dele ficavam mostrando, né? Nanja, Vai lá! Não tá pode gordinha. Tá gordinha, Nanja. chamar. Aí é sem vergonha.